moment of the kill, they are never more alive. Sniper, né? Levou lá. Ué? Já era, morreu. Ué? Filho da puta, o sniper porra. Ela caiu, ela caiu. Matei sniper. Vou ter que esperar minha. Matei, mas morri. Morri pro ninja, o ninja tá aí. Ah, morri na bomba do bicho. Ah, mano, eu entrei na bomba dele, não mandou. Vem lixos! Vai explodir, se liga. Tá bom. Nossa senhora.